comida portuguesa. É de certeza que tu dança mais gostosa, mas que cheirinho para ser que está nessa. Não há comidinha como a nossa. Ai, que bebida, a comida portuguesa. É de certeza que tu dança mais gostosa, mas que cheirinho para ser que está nessa. Não há comidinha como a nossa. Venham para aqui para a pista, dancem, cantem, tirem tudo de cá para fora que nós não podemos fazer nesses dois anos. Venham todos para cá, porque o Montreal e o Senhor Santo Cristo merece uma grande noite aqui esta noite. Vá lá, todo mundo, força! Coisas de mil cores, mas lindo não.
um sol brilha em maravilhas. Oh meu Deus, eu não me canso de gravar as nossas ilhas. Oh meu Deus, eu não me canso de gravar as nossas ilhas. Pedi a casa da linha, ainda cala os pedaços. Bebi a casa velhinha, que ainda calma os pedaços. Mas foi naquela casinha, eu dei os primeiros passos. Mas foi naquela casinha, eu dei os primeiros passos. Suas vontades, vivendo dia a dia, as pessoas à vontade, vivendo dia a dia, ganha-se qualquer verdade, mas a paz e a alegria, ganha-se qualquer verdade, mas a paz e a alegria.
os portugueses de fora, que já são alguns milhões, que já são alguns milhões, que não esquecem nada, não tendo as tradições e nem perderam a fama das festas e precisões. Sempre que eu precisei de afagar minha amargura, foi em ti eu encontrei meu alívio, minha cura. Me deito e levanto, sigo minha estrada, preciso tanto de ti, meu anjo da guarda. Bendita Nossa Senhora. Estendo o teu manto de graça em cada ser, cada abrigo. Diz-me o que queres que eu faça para andares sempre comigo nas minhas preces. Sempre te pedi que nos guiasse, o mundo precisa de ti. Bendita Nossa Senhora nos ajude muito, nós precisamos muito dela. Super especial aos Açores.
Preço único de 799 dólares, taxas incluídas. Visita deslumbrante com Azores Airlines por uma ou duas semanas. Fone já para a Agência Algarve. 514-277-1934. Do Rosário, especializada em pão artesanal. Há 35 anos servimos pão fresco todos os dias. Aos sábados fazemos pizzas e bifanas. Temos grande variedade de pastelaria. Venha experimentar. 514-843-6668. Venha fazer uma visita na rua Saint-Hubert, na melhor casa de natas do Quebec. Intermarché Universal, há 50 anos no centro da comunidade. Grande frescura de frutas e legumes, especialista no corte de carne. Enchidos da casa, queijos de Portugal, o maior supermercado português no Quebec e mais completo em produtos portugueses. Intermarché Universal, ao serviço dos portugueses desde 1968. Situado na Montreal e canto com o Colonial. Olá, Portugal. Olá, minha gente.
grossa, assim você. Agora eu posso dizer adeus, solidão.
Na minha vida.
Obrigado! Obrigado, Ina! Obrigado! Salud, familia, dinero, trabajo, amor. Cinco gracias que la vida nos da y que se nos puede perder. O grande xamã ajudar-te a combater a inveja, maldade e as graças que acontecem por culpa de terceiros. Abre os seus olhos. Mentalista, ocultista, naturista e psicoespiritualista. O grande curandeiro. Venga a consultarme, yo soy el chamán del amor. Igreja,